Boa noite, senhoras e senhores. Bem-vindos a mais um episódio do nosso especial Uma Parte de Iguaba. Hoje, segundo episódio desse pequeno especial para vocês com os músicos da nossa cidade. Hoje está aqui comigo Erick Morais. Bem-vindo, Erick. Boa noite. Tudo bom, Renato? Tá nervoso, filho? Bastante. É para conversar com a gente, fica tranquilo. Nego, vamos começar aqui o nosso papo. Primeiro, agradecer aqui a sua presença. A gente sabe que vida de um músico é uma jornada dupla, sabe que tem várias correrias aí do dia a dia, né? Tem que se virar nos 30. Mas vamos começar do começo. Você, músico de carreira, toca na noite, a gente já vai chegar nesse ponto aí. Mas como é que começou a tua vida musical? Então, é uma história bem longa, hein? Vambora que a gente tem tempo. Aqui, inclusive, que Deus o tenha, tem um amigo nosso em comum, né, aqui da região, bastante conhecido. Eu comecei tocando na noite, né, com um cantor daqui de Iguaba e acabou migrando para outro. Né? Comecei como tecladista na noite. Você começou com o Léo Américo? Na realidade, não. Com uma outra dupla sertaneja que era daqui de Iguaba, mas onde realmente começou a galgar foi com o Léo Américo. Aí, infelizmente, o Léo veio a falecer. Aí calhou de eu ir fazendo uns trabalhos e até então virar percussionista, depois virar cantor de voz e violão. Mas já tem uns 4 a 5 anos já trabalhando sozinho praticamente, em carreira solo. Em carreira solo. Uhum. E como é que tu começou? Qual foi o teu primeiro instrumento? Tu falou assim, é esse aqui. O primeiro instrumento, por coincidência, foi violão. É mesmo? Eu pegava disco em casa, disco da minha mãe, do meu pai, sem eles saberem. Pegava a tesoura, recortava em formato de palheta e ficava fingindo que estava tocando violão. Aí um belo dia despertou interesse, conversando com os amigos aqui em Iguaba mesmo, numa igreja memorial, na igreja memorial, Batista Memorial. Começou a dar aula de violão, até o professor Vinícius na ocasião. Acabou ensinando umas notas, acabei aprendendo, furei muitas aulas. É mesmo? Padrão. Aí, furei muitas aulas, aí acabei pegando gosto, comecei a tocar na igreja, mas comecei com violão. Aí daí migrei pro teclado, e hoje, trabalhando, fazendo voz e violão, mas cantando agora, né? Saí um pouquinho do violão, mas lindo. Você prefere cantar o violão ou o teclado? O teclado. O teclado é o mais seguro. Muita coisa. É porque tu já passou mais tempo com o teclado, é isso? Também. Não só estudando, dedicava às vezes... O pessoal até acha que é muito exagero, mas não é. Eu ficava assim uma tarde toda, chegava do colégio meio-dia, estudando no Paranhos, aí chegava e ficava até umas 7, 8 horas da noite, com o teclado ligado na varanda, eu e meu irmão tocando violão e eu tocando teclado para aprender. Então, perdi mais tempo, investi mais tempo estudando o teclado do que o violão em si. Aí quando o violão passou a virar ganha-pão, aí acabei usando mais o instrumento, mais do que violão, mais do que teclado, né? Entendi. Mas o teu negócio sempre foi mais o harmônico, né? É. Entendi. Percussão só serve mal e porcamente para bater palma. Ah, meu Deus. Não, faz isso não. E aí, você começou ali a tocar com o Léo Américo em que momento? Como é que veio o convite com ele? Olha, aqui a região é muito pequena, então as pessoas acabam se aproximando, né? Eu comecei o trabalho tocando com uma dupla sertaneja, onde... Até parece que o convidado anterior foi o Jorge Rafael aqui. Inclusive, maravilhoso. O irmão dele também é baterista, que é o Rangel Góes. E nós tocávamos... Ele, na realidade, tocava nessa banda com mais um amigo que estudou junto, que é o Lucas Diogo. Aí me convidaram... Baixista. Doidinho, mas meu irmãozaço, mora no meu coração. E falou, Erick, pô, ainda toca teclado? Eu, não, só na igreja. Não, quer ganhar um dinheiro? Opa, dinheiro é sempre bem-vindo. Geralmente é assim, né? Pra salvar um trocado, vambora. Dinheiro é sempre bem-vindo. Aí ele também perdeu o tempo dele em tirar os detalhes no baixo e me ensinar a tocar no teclado. Então, assim, me pegou muito na mão e me seguiu. Aí me colocou no caminho para ir. Aí o Rangel e o Lucas saíram dessa banda e foram para o Léo Américo. E houve a oportunidade, infelizmente também, do nosso amigo Lucas Costa, né? Infelizmente veio a falecer. Aí ele me falou assim, Erick, vou morar em Saquarema, vai ficar longe. Você não quer fazer os shows no meu lugar, não? Pra mim foi uma honra e acabei entrando no lugar do Lucão. Aí fiquei lá um bastante tempo até ocorrido com o Léo, mas... Quanto tempo aí você ficou com o Léo? Foi quase um ano. Caramba. Nós estávamos vivendo numa agenda de 13 shows por mês com banda. É até um camarada nosso que fazia nossas fotos, muito gente boa. E nós estávamos vindo da agenda de 13 shows e... Só tô contando uma história triste, né? Pra variar. Vai. E foi até uma situação bem chata, porque calha de coincidir o aniversário de todo mundo. Entendi. Era o Rangel fazia primeiro, depois o Léo, depois eu e depois o JP. Isso numa semana todo mundo fazia aniversário. E no dia do aniversário do Rangel, o amigo, infelizmente, partiu dessa pra melhor. Aí... Mas aí foi. E aí vamos indo, né? O pedaço que você mais aprendeu ali sobre música e sobre shows foi com o Léo. Não só como cantor, não vou falar pra você assim, é o melhor cantor que eu já vi na minha vida. Mas além de ser muito esforçado, ele se preocupava com a imagem, com o marketing, com o repertório, com o público. Então, assim, eu não tenho o que falar. Foi, pra mim, a maior escola que eu tive na vida foi o Léo. Bacana. Com o Léo, tem algum momento que você fala assim, pô, agora acho que eu cheguei no auge. Com o Léo. De verdade... Tirando os 7 primeiros shows, todo o restante. É mesmo? Todo o restante. Por que os 7 primeiros? Osso. O quê? Olha, porque eu vinha de uma dupla que, além de tocar algumas músicas autorais, até tinha, sim, o seu empenho, mas não era tão dedicado, ao meu ver, quanto o Léo. Então, ele exigia mais responsabilidade, exigia que eu desenvolvesse técnicas para poder tocar. E diferente de um baterista que tem várias viradas, de um guitarrista que tem determinados solos e do baixista, o tecladista, na noite, é o que mais sofre, porque tem que fazer o som de teclado, o som de metaleiro, o som de sanfona, o som de LED. Ah, por isso que vinha aquela escadinha. Isso, entendi. Eu tocava com 3 teclados. Eram três teclados. Caraca. E imagina, eu não era tão grande como eu sou hoje, né? Ah, pronto. Mas... É porque você entrou no lugar do Lucão, né? Lucão deu... Tinha que fazer jus. Aí eu comprei um tecladinho pequeno, coloquei um cabo de 5 metros, aí ia até o guitarrista, que é o JP, e aí ficava entre o JP e o Léo, lá na frente, com um tecladinho pequenininho na mão, fazendo uma bagunça lá. Então, a família era uma grande família mesmo, e era bem bacana. E foi o período que eu mais cresci musicalmente. Aprendeu mesmo na raça. Bacana. E com os puxões de orelha. A gente teve aqui, como você mencionou, o primeiro episódio com o Jorge Rafael, que era um cara que toca bateria, e o instrumento dele é a bateria. A bateria a gente sabe que tem umas menores, outras maiores. Uhum. Mas como você mencionou, eu acho muito curioso a tua fase do teclado, porque eu lembro de você tocar com aquela... Eu queria que você explicasse como é que funciona. Como é que é o primeiro, como é que é o segundo, e o terceiro é o grandalhão, que é o mais normal, né? É, em suma, a teoria é a mesma coisa. Os 3 estão lá para fazer a mesma função. No meu caso, era mais para facilitar chegar em determinado timbre. Por exemplo, N músicas, ainda mais no segmento do Léo, que era sertanejo, a gente tem muito detalhe de piano e tem muito detalhe de sanfona e de metaleira, que é um naipe de metal. Então, você imagina, você com um teclado, você aperta um botão, faz o detalhe. Aí aperta outro botão, o mesmo botão, muda o timbre. Aperta de novo, então você acaba ficando... Como a música é um andamento contínuo, você vai ter determinados momentos que você não vai tocar porque você está trocando efeito. Nota. Entendi. Então, já meio que deixava pré-salva ou facilitava um para outro. E fora isso, tem os efeitos que, por exemplo, todo mundo já deve ter ouvido aquele sampler. Alô, cheguei, então tô pagando, e assim vai. Então, fora isso, tem o loop, que é eu gravo um trecho, né? E teve um período que as batidas de funk estavam bastante em alta com o sertanejo. Então, eu já deixava já salvo ali, aí apertava um botão, já vinha aquela batida de funk para depois entrar no famoso arrocha, né, que o pessoal chama. Então, ficava mais fácil. Mas, resumindo o enredo, era os 3 para poder variar entre um piano, uma sanfona, um metal e os efeitos aleatórios, e assim por ia. Entendi. E aí ficava tudo ali durante o show e ia fazendo. Ia, vambora. Bacana. O pior era quando eu esquecia de botar, que eu usava os 3 teclados no notebook. Esquecia de botar um notebook para carregar e no meio do show desligava. Era maravilhoso. Mas e aí? Tem que se virar com sorte. Coincidentemente, as 3 vezes que eu precisei, lembrei que eu não tinha posto para carregar, foi a vez que acabou a luz na casa de show. Tá, alguém te ajudou. Coincidência. Provisão divina? Não sei. Mas coincidentemente... Uma dessa eu lembro. Eu tava lá. Eu lembro disso. Tá doido. E ali na fase do Léo, você tocava mais na noite com ele mesmo. Isso. A casa de show, era isso? Isso aí. Entendi. Isso aí. Era exatamente isso. Festas particulares, eu não lembro de ter feito. Se eu fiz, infelizmente, caiu no esquecimento. Mas, em compensação, boates, shows de prefeitura, inclusive... Ele ficou 2 anos sem fazer show aqui na cidade. E, coincidentemente, num dos últimos shows, foi exatamente aqui num dos eventos da Praça da Estação. Então, ele até agradeceu a prefeitura, todos os envolvidos. E de estar retornando. Depois de 2 anos sem tocar na cidade. Muito, muito embora também por conta de agenda também, né? Mas respondendo a pergunta, realmente é por isso, exatamente por isso mesmo. E aí, O episódio do Léo ter falecido é que fez você seguir carreira solo. Ajudou muito. Ajudou muito. Porque como eu acabei desenvolvendo bastante técnica, graças à equipe, ao Léo cobrando, aos meninos que também já tocam absurdamente bem. Vídeo só meu... batera que é bem mais ou menos. Um vídeo meu no Instagram, depois do Léo já ter falecido, eu cheguei a fazer algumas participações com outros cantores da região. Mas o que mais me marcou após o falecimento do Léo foi um vídeo meu no Instagram. Não viralizou, porque não tem bastante views, né? Mas um cantor de Copacabana foi fazer um show na Serra de Macaé. Caramba! Que eu nem sabia que existia Serra em Macaé, né? Mas vambora. Aí me ligou. Erick, tô vendo um vídeo seu aqui no Instagram e tô indo tocar em Macaé. Você quer fazer o show? Eu, como assim? Eu, não, vamos ter um show em tal lugar. E eu vi, gostei. Você toca com tantos teclados, você... Vai lá na frente no palco. Aí, não, é bacana. Mas e aí, como é que a gente faz, né? Claro. Não, só você me dá o seu valor. Opa, cara de Copacabana, Macaé, esse cara tá pagando bem. Vamos ver. Aí, na ocasião, joguei um cachê surreal, que eu falei assim, não vai pagar. Vamos ver qual é. Aí ele, até porque também na ocasião não tinha veículo, não tinha automóvel para poder me deslocar de Iguaba para Serra de Macaé. Aí, já bati no microfone, já bati no pedestal, tô bom hoje. Aí eu pensei, né? Vou jogar um valor que aí eu dou meu jeito, né? Aí ele, não, beleza, então vai ser dia tal, tal hora. Dá um exemplo assim, numa sexta-feira ele tava falando comigo na terça. Aí eu, pô, foi fácil demais, por que eu não joguei mais caro? Ah, meu Deus. Aí eu pensei assim, não, então tem que dar uma desculpa. Pô, mas ó, não tem o carro, como é que vai fazer? Não, eu te busco na porta de casa e te deixo em casa, eu na cabeça. Ai, meu Deus, pra onde que eu vou tocar? Aí explicou, graças a Deus foi tudo bem, chegou lá. Os músicos não sabiam o repertório, mas estava maravilhoso, o show foi muito bom. Sem ensaio, sem nada. São músicos que acabam dependendo do recurso do VS. Mas aí entendi. É outra história, e a gente vai levantar uma polêmica que não é o objetivo do canal, do podcast. Você não é a favor do VS? A verdade... A polêmica aí, ó. A verdade é muito bom quando não se tem músicos para fazer, mas quando vira bengala, aí... Entendeu? O único músico freelance era eu. O resto já era da gig mesmo. Já era fixo do cantor. Aí o VS não quis funcionar, o baixista virou para mim e me disse a seguinte frase que até hoje fica martelando na minha cabeça. Pô, você que tá mais por dentro do repertório, vai dando os bisu pra gente. Aí eu olhei pra um lado, olhei pro outro. Tu era o Frela e tava acordando. O Frela sou eu. Então isso, o VS acabou estragando muito o estudo dos músicos. O pessoal se apoia muito no VS. É um recurso que veio pra ajudar, mas na realidade o pessoal tá se escorando. Mas, vambora. É isso. E como é que foi teu início de carreira ali, da carreira solo? Você falou assim, agora eu vou cantar. Como é que foi isso? É complicado. Por quê? Eu tenho um amigo que agora está no Rio, trabalhou aqui na guarda do município, e ele falou assim, Erick, eu tô 12 anos sem tocar na noite e eu queria pelo menos ali você para poder me ajudar, mas eu não canto. Não, toco uma percussão. Foi onde eu comecei a tocar carrom. Aí eu, pô, bater numa caixa eu sei fazer, vambora. Aí começamos a fazer um show, também foi uma escola para mim em termos de MPB. Ele cantava músicas desde 1950, então caramba. É um cara surreal, repertório na cabeça, atendendo o público, pedido. O pessoal gostava do trabalho. E eu acabei gostando mais ainda de MPB por conta dele. Aí, um belo dia, nós fomos indicados para tocar numa festa particular e começamos a tocar o repertório de MPB. Aí o pessoal, vocês não cantam sertanejo, não? Só que eu já tinha um repertório de sertanejo por conta do Léo. Sim. Tinha falecido há alguns anos atrás. Aí ele olhou pra minha cara, não, a gente canta sertanejo. Aí eu na cabeça, então vai. Vai que vambora. Eu vou acompanhar. Vambora. Nunca, até então, quase um ano de trabalho, nunca cantou nenhum sertanejo. Vai começar a primeira vez agora? Vambora. Aí tocou um Michel Teló, eu falei, pô, esse sabe, hein, tirou onda. Aí tocou um Fala Mansa, tocou um shot aqui, um shot ali. Eu, pô, tirou onda, legal. Daqui a pouco, Erick. Eu falei, o que foi, mano? Cantou um Jorge Mateus, né? Não, aí ele. Eu não tenho mais música, não. Eu falei, ih, lascou. Acabou o repertório. Aí eu pra ele, não. Aí ele, não. Aí eu falei, tá, mas e aí? Aí ele, pô, ainda faltam 3 horas de show. Eu falei... Que isso, cara? Repertório acabou rápido hoje, né? Aí ele, tu não conhece nenhuma, não? Aí eu falei, ah, sei lá, canta um Jorge Mateus aí. Aí, não é porque você deu opção, não. É, coincidentemente, foi o que eu falei, que era o repertório praticamente quase tudo do Léo. É, naquela época... Aí, canta um Jorge Mateus aí, um Lucas Luco. Aí ele, pô, não sei não. Eu falei, ah, rapaz, eu só não sei se eu vou saber cantar. Aí ele, não, faz qualquer coisa aí só pra não ficar ruim. Eu, tá bom, peguei o violão, toquei o repertório do Léo praticamente todo. O pessoal adorou. Aí ele veio com a ideia brilhante, né? Já sei, vamos vender agora um show de 4 horas sem intervalo. Eu falei, oxe, como assim? Você canta 2 horas e eu canto 2 horas. Isso, tá bom. Aí foi daí que eu comecei a cantar por livre, espontânea pressão. Justo, bacana. E aí a gente vendia o show da seguinte forma, na ocasião era 2018. A gente vende músicas de 1950 a 2018. Então, todo mundo vai ver, pô, caraca, de 1950 a 2018 é um repertório bem grande. E, coincidentemente, era. Menos internacional. Isso aí é a única coisa que a gente não canta. Nem no Embromation? Nem se eu quiser inventar a palavra. Oh, meu Deus. Aí, e ficou legal o trabalho. Infelizmente, veio a pandemia, a gente acabou se separando. E aí, surgiu a oportunidade de eu tocar no lugar, até na Casa da Picanha, aqui em Iguaba, tocar no lugar que a gente já tocava. Tô voltando com a música ao vivo agora que passou a pandemia. Você não quer fazer, não? Eu falei, o rapaz tá no Rio. Não, vem você mesmo. Eu, opa, será que vou conseguir? Aí... Já aguentava 2 horas? O que seria mais 1 hora de lambuja? Aí fiz o primeiro show, graças a Deus. Não foi tão bom, mas foi... Ah, meu Deus! Tem que agradecer também, né? Tá certo. Mas não foi perfeito, né? Mas saiu, pelo menos, o dono gostou, fechou outros eventos. E dali a gente foi levando na medida do possível. Mas foi um negócio tenebroso. Desde então, carreira solo. Tô indo desde que passou a pandemia. Bacana. E teve uma fase ali na sua vida, que o pessoal do Instagram deve saber bem, que você foi o único cara da cidade que em algum momento subiu no palco durante a apresentação da... Como é que se fala? Atração principal da noite. Como é que foi, assim, pra você, músico, cantor, dividir o palco com o Dilsinho? Irmão, até hoje, toda vez que eu lembro da cena, assim, pô, é uma parada que não dá pra expressar 100%. Porque, além de tudo, houve uma história antes, durante e depois. Graças a Deus, eu tenho um trabalho... Conheci uma pessoa, virou meu produtor... Por intermédio dele, a gente chegou num caminho e ali aconteceu a oportunidade. E ele virou pra mim e falou assim, tá nervoso? No dia, né? Tá nervoso? Aí eu pra ele, pô, muita coisa. Ele, vamos ali no mercado. É mesmo? Vamos ali no mercado. Aí eu, vamos no mercado aonde? Aí liguei pra minha esposa, amor, tô saindo aqui, vou ali no mercado com o meu produtor. Vou ali com o fulano. Aí ele... fala pra Dominique que eu só vou te levar próxima hora do show. Aí, show. Beleza. Aí, quando cheguei no caminho, falei, caraca, mano, já pensou se ele me chama pra cantar 2 músicas? Aí, ele falou assim pra mim, cara, é roteiro, não viaja, só canta a música que ele combinou com você e segue até o final, segue o baile. Aí, eu cruzei o braço chateado com ele, pô, mó vacilão, cara, nem de embarcar na minha loucura, pelo menos concorda e fica quieto, eu pensei, né? Aí depois caiu a ficha, pô, ele tá certo. Não, realmente tem... O cara grande não vai ficar dando oportunidade pro Zezinho de não sei da onde. É. Aí... E o produtor do Dilsinho, que é o Zé, inclusive, posso mandar um abraço? Lógico. Então, queria mandar um abraço pra toda a equipe aí do Dilsinho. É o Zé, o Igor, o próprio Dilsinho. Grande abraço pro meu produtor. Te amo, irmão. E... O que que aconteceu? Na hora, o Zé, né, que é o produtor do Dilsinho, toda hora passava por mim, tá nervoso? Igual eu tô agora? Muita coisa. Igual eu tô agora? Não, bastante. Pô, muita gente, né? Aí eu acabei soltando, né? Não, meu problema nunca foi o público. Eu sou fã do Dilsinho desde que eu tenho... Pô, ele cantava aqui na cidade, né? Em São Pedro, ele fez muitos shows em São Pedro. Então eu já sou meio que fã dele antes de fato estourar. Inclusive tem uma música que eu fiz cover no Instagram... Antes da pandemia. Então, é mesmo? Eu fui cantar com ele em 2022. A pandemia foi... Né? 2019 ali, 20. Então, já tem bastante tempo que eu já sou fã dele. E... Aí ele, não, pô, fica tranquilo e tal. Já tinham combinado a gente chegar uma hora antes pra conversar. Calhou que a van... Né? Com o cara. A van acabou pegando um caminho errado e não conseguiu chegar no horário. Foi uma correria. Caramba. Aí meu produtor pra mim, calma, cara, fica calmo. Aí tava no sereno. Eu, ele e a minha esposa, né? Aí o pessoal não queria deixar ele e minha esposa subir. Eu falei não. Que eu também não ia cantar com o Dilsinho nenhum se minha esposa não subisse. Não, se eles dois não subissem, porque... Mas aí, voltando a falar, né? Aí, quando chegou na hora, houve aquela pequena troca de olhares. Erick Morais, eu não sabia nem dar boa noite pro pessoal de Iguaba. Aí, no meio da música, aconteceu o inacontecível. O inacontecível. O inacontecível. Uhum. O que aconteceu? Ele, do nada... Pediu pra gente cantar uma segunda música. É mesmo? O que, Renato? Nem te conto. Você já tava nervoso. Aí, rapaz, eu não lembrava nem que horas começava a música e acabava. Mas tu conhecia as duas? Aí não, conhecia. Que uma é autoral dele e a outra é do Djavan. Que é a Si do Djavan. Inclusive, a combinação das duas ficou maravilhosa. E um dia, se você conhecer meu produtor... Nós estávamos uns 2 dias antes na casa do meu produtor conversando. Ele queria que eu gravasse um vídeo e eu não conseguia gravar, que eu estava ansioso, rouco. E eu fiz essa emenda na casa dele. Juntou as duas músicas do cantor lá. E coincidentemente eu cantei as duas músicas. Qualquer hora dessa eu vou falar, pô, mano, chega aqui, vem cá no podcast para falar a verdade dessa história. Foi muito bacana. Ele deve ter gravado você e mandado pro produtor dos caras. Foi muito bacana, foi muito bacana. Que maneiro. Aí calhou, né... Entre outras coisas que a gente vai levando. Mas cantou legal com o cara. Não, pra mim, maravilhoso. As duas músicas. As duas músicas, tá vendo? Eu falei pra ele aí, ó. Homem de pouca fé. E o que você sentiu de estar ali no palco, em cima do palco, com o teu ídolo, cantando pra galera da tua cidade? Irmão, coração a mil. É mesmo? A mil. Até hoje, o coração fica a mil. E... Não tem palavras. Não tem palavras. É uma experiência ímpar mesmo na vida. Tirando essa, tem alguma experiência tua cantando que foi assim, similar? Não nesse nível. Não nesse nível. Mas espero que um dia a gente consiga chegar lá e realizar novamente o sonho. A outra experiência com ele também foi na hora do camarim. Aí, na hora que acabou o show, ó, vamos lá tirar foto com o pessoal... Aí botaram a pulseira, né? Em mim, 00, na minha esposa, 01, no meu produtor, 02. Aí, eu já fiquei de cara feia, né? Na hora que botou lá a pulseira e tinha um monte de gente passando na nossa frente. Eu, pô, mas se eu sou o primeiro, pô, por que eu vou ser o último a falar com o cara? Aí, meu produtor, ó, não, calma, é pra poder conversar com calma, tomar um gole d'água. Eu na cabeça, um gole d'água, sabe de nada. Eu cantei 2 músicas com ele, você falou que eu não ia cantar, pô. Aí, quando entrou no camarim... Ele me olhou nos olhos e falou assim, quantos anos você tem? Não me cumprimentou de novo, só perguntou quantos anos eu tenho. Aí, na ocasião, eu tinha 27 anos. Aí, não, eu tenho 27. Aí, eu nunca vou esquecer esse momento. Ele abriu um sorriso e falou assim, muito novo, a gente ainda vai se ver muito nos palcos. Aí, ó. Aí, fiquei sem falar de novo, não dei boa noite de novo. Mas guardou, né? Tá no coração. Espero que, em nome de Jesus, um dia eu consiga chegar lá. É, Dilsinho era de São Pedro, como você falou. Vai que um dia a gente vê a Erick na Globo. Aí, ó. Quem sabe? Pô, não, estrela brilha pra todo mundo, só correr atrás. E aí, depois dessa fase, você continuou com show normal? Mudou bastante o trabalho. É mesmo? Porque até ele mesmo sugeriu a música que eu cantei, porque eu fazia muito trabalho de voz e violão. Então, tinha aquela imagem de cantor de MPB, né? E acabei tentando investir um pouquinho mais no pagode. O Dilsinho, eu ia perguntar isso, o Dilsinho não é MPB, é? Não, o Dilsinho é pagode, é característica pagode. Só que ele é um pagode atualizado. É um pagode que mais rapidinho. Isso, não tem medo de inovar. Inclusive, a música dele, né, um álbum que ficou estourado agora, o penúltimo, foi o nome do álbum é Diferentão. É mesmo? E deu tão certo que agora ele tá lançando Diferentão 2. Caramba! Então, é mais diferentão ainda. É diferente mesmo. Bacana. Então, assim, é uma coisa bem misturado eletrônico com pagode, um pouquinho do MPB. Ele vai tentando ali encaixar de modo que o pessoal não fique preso a ou uma roda de samba ou a uma banda que tenta mesclar tudo. Entendi. Entendeu? Você é um cara que transitou do sertanejo pro MPB... Cantou pagode com o cara. O que pra você é mais difícil de cantar? De cantar? De cantar. Sem ser internacional? Sem ser internacional. Dessas três aí. O que eu mais amo na vida, que é o pop e o soul. Entendi. É muito difícil. É muito difícil? Muito difícil. Mas faça um sertanejão. Porque ainda tem sua dificuldade. Mas por que é mais difícil cantar? Não é só as letras. O pessoal tá muito preocupado em transmitir uma ótima qualidade musical. Enquanto determinados ritmos, sem fazer separação aqui, mas determinados ritmos estão mais preocupados em vender a música do que com a qualidade musical em si. Então, o pop, vou dar um exemplo, Gloria Groove. Cara, é fora de linha. As músicas, o timbre vocal, o alcance, o registro. Então, é uma das coisas que eu amo cantar, mas eu tenho muita dificuldade para executar. A Gloria Groove, que é o Dani do Balão Mágico, né, irmão? Ela tem 30 anos de carreira, fica difícil. Rapaz, teve um cara que me falou isso, mas pra variar... Meu produtor. Pra variar, eu não levo muita fé no que ele fala, não. É mesmo? Mas... Não, tem um documentário falando da história. Tu deve conhecer ele, não é possível. Vocês estão te combinando muito, vocês dois. Então parece. E aí, você continuou com a sua carreira, continua hoje em shows. Hoje, qual é o teu maior público? Você continua tocando na noite? Como é que tá isso? Sim, inclusive... Posso divulgar o show de sábado? Lógico! Inclusive, sábado agora, dia 16, eu vou estar tocando em São Pedro da Aldeia, no Gente Boa Bar, e voltado mais para a área do pagode. Ih, bacana! Vou estar com banda reduzida, né? Uma bateria, baixo e violão. Onde eu... Você no violão e aí o pessoal... Dependendo da situação. Que aí vem a situação do VS. Ah, né? Entendi. Pra poder ficar um pouquinho mais solto, microfone sem fio, vou no meio da galera, brinco, volto pro violão, entendeu? Acaba ajudando. Todas as músicas do repertório eu sei tocar, mas isso, não virou muleta. Com o Léo Américo. Com o Léo Américo. O showman. Com o Léo Américo. E eu vejo que você é um cara que toca muito ali, tocou pelo menos, acompanhei durante muito tempo, você tocando ali no resort, no Búzios Beach Resort. Qual é a diferença de tocar na noite, num bar, numa casa de show, e tocar num hotel? Porque, na minha concepção, são coisas muito distintas. Sim. Inclusive, por coincidência do destino, o pessoal que tá pagando, que é uma boate, um bar, tá pagando para ver uma atração, não sei por quê, não interage tanto quanto o pessoal que tá dentro... E tá hospedado, né? Dentro de um resort, dentro de um hotel, O público é diferente mesmo? Pousada é muito diferente. Caramba. Porque, no meu entendimento, que eu acabei chegando ao longo do tempo, o pessoal tá indo pra curtir as férias. De repente, uma música ao vivo, caraca, eu vou aproveitar as férias ao máximo. Então, brinde, né? O pessoal se entrega, pula, dança, faz trenzinho. Não que em outros locais não façam, mas acho que é porque o pessoal realmente está aproveitando as férias. Então, a reciprocidade, a recepção do pessoal do hotel, eu achei bem mais calorosa do que o pessoal de bar, restaurante, que também é maravilhosa. Mas se a gente for botar na balança, do hotel é um pouquinho mais quente. Entendi. E você é um cara que tá tocando na noite aí há um tempão, já passou muito perrengue? É história pra contar? É, vambora. Eu sei de uma história aí com o finado Lucão... De um negócio que vocês foram tocar em Vassouras. Rapaz! Como é que foi essa situação? Já jogou intriga. Rapaz! Foi, coincidentemente, no resort. Eu, Lucas Diogo, baixista, e o Lucão, tecladista, estávamos tocando no resort. O pessoal adorou a combinação de violão, baixo e teclado sem bateria. E onde eu toco o repertório que eu consegui aumentar para os dois lados, né? O repertório que era de 1950 a 2018 aumentou com os anos que passaram, e eu também consegui resgatar algumas músicas da década de 40. Caramba! E antes de eu trabalhar com VS, ou trio de banda, bateria, baixo, ou banda completa, eu continuei tentando levar o trabalho de voz e violão e adicionando alguns músicos. É o arroz e feijão com tempero de sazon. E um casal que estava no hotel começou a namorar, que já estava combinando de casar, amou o trabalho e falou assim, ó, ano que vem, final do ano que vem, a gente vai casar. E eu gostaria de saber se você não tem vontade de tocar. Ah, na cabeça, pô. Nem me liguei que eu sou de Iguaba, tava tocando em Búzios, no resort, e o pessoal não é da região. Embolou tudão. Aí, não, adoraria. Não, então me dá seu telefone. Aí eu fiz aquela piada, né, maravilhosa, peguei o aparelho, entreguei na mão do né? Não, não, quero só o número. Show. Aí passou uns dias, ó, aqui é o fulano, ciclano. Você quer ir tocar no casamento? Dá pra ir tocar? Não, dá. Ó, mas a gente quer só violão e teclado. Ótimo. Não gostou do baixista? Aonde? Não, gostou, mas... né? Aí, violão e teclado. É ótimo. Aí eu perguntei, pode me mandar a localização do local? Aí, quando mandou a localização lá em Vassouras... Que isso? Aí eu olhei assim, eu falei, não, meu telefone tá errado, não é possível. Aí eu perguntei... É Vassouras mesmo? É Mendes? É o que aqui? Aí, não, é em Vassouras mesmo, é um pouquinho depois de Mendes aqui. Falei, ah, tá, queridão, eu sou de Iguaba. Aí ele, é pertinho? Aí eu... É, pô! Lembra onde você tava em Búzios? Espaçonave é rapidinho. Lembra onde você tava em Búzios? Então, é alguns municípios próximos ali, se eu não me engano, acho que são 2 ali, municípios próximos, 3. Aí ele, ah, então é longe, né? Aí eu falei, é... O senhor entende que a distância, né, o traslado, encarece o, né, orçamento. Aí ele, não, eu gostei tanto que eu quero que você venha. Falei, ah, bacana, vou fazer um orçamento. Valorizou. Que ele não vai aceitar. Ele aceitou. Aí eu falei, ai, meu Deus. Caramba. Aí aceitou, graças a Deus, o trabalho foi maravilhoso. Tem os intempéries, né, lógico, como qualquer situação. Porque o Lucão, ele é pequeno. Era pequeno, o Lucão, né? Era eu, Lucão, você mais meio. E um pedaço da mesa. E um pedaço da mesa. Então, assim, mas um amor de pessoa, um coração que, pô, cabia fora do peito. Mas o amigo era generoso, né? Papai do Céu abençoou ele com bastante riqueza, massa corpórea. E eu tenho um palhozinho, né? Que é com muito suor, a gente tenta conquistar um combustível. Foi rebaixado. Rapaz, daquilo. Rapaz. E o pior é que, eu não sei você, né? Mas eu, que sou gordinho, eu tenho um pequeno defeito. Eu não posso encostar em lugar nenhum que eu ronco. É mesmo? O quê, irmão? Não sei se é porque trabalho de manhã, toco na noite. E o Lucas também é a mesma situação. Só que eu... Dorme fácil da estrela. Rapaz, essas horas de viagem toda que fui dirigindo, eu sei que eu cheguei lá. Eu só sei que ele chegou porque tem vídeo da gente tocando, que ele foi dormindo do início ao fim. Jesus. E o problema é que eu também tava cochilando. Tenho certeza que eu cochilei no volante. Oxe. Aí fizemos algumas paradas e tal. E o show foi maravilhoso, o pessoal gostou, perguntou se na comemoração de tantos anos de casado se a gente tocaria de novo. Óbvio que a gente aceitou. Não chegou o dia, infelizmente, né? Aconteceu com o Lucão, mas quando chegar, se Deus quiser... Vamos chegar lá, mas foi uma loucura. Alugamos, tive que parar para alugar uma pousada, porque para voltar, né, o trajeto depois de um show, trabalhando manhã. Eu ia perguntar isso, cansa pra caramba. Aí o pessoal por aí é muito golpista, né? Por que de quê? Porque cheguei na pousada, expliquei a situação, contei o cenário, falei, olha, o outro músico tá no carro ali, tá tirando um cochilo ali para ver se ele volta dirigindo. Não, olha, é R$200 o quarto. Aí eu falei, não, moço, ó, a gente vai dormir no mesmo quarto porque vai ser mais barato, mas 2 camas, por favor. Aí, quando ela viu o tamanho do Lucão, aí cobrou R$200 por pessoa. Aí, imagina, fugiu do orçamento. Dobrou, né? Fugiu do orçamento legal. Mas, mesmo assim... Perrengue chique. E eu gosto de comida, eu sou exagerado. Então, eu comprei batata Pringles pra caramba. Acho que uns 10 potes. É mesmo? M&M? O quê, Renato? Foi alimentando elezinho. O quê? Tá certo. E tem algum macete que você faça, assim, pra você cantar? Porque, pô, tu é um cara que usa a voz. Uhum. A voz a gente sabe que tem que resguardar, tem que ter certos cuidados. tem alguma mania sua, assim, que você, pô, ó, isso aqui eu não bebo? Por exemplo, eu tô perguntando isso porque eu já vi num documentário o Chitãozinho Xororó falando que não bebem bebida alcoólica. Uhum. Eles tomam leite, não pegam sereno, dormem em certo horário. Uhum. Tu tem isso também? Não vou dizer que eu tomo leite e que eu nunca bebi bebida alcoólica, senão seria um equívoco. Mas, de fato, quem tá bastante num convívio diário comigo sabe que eu não bebo em dias de show, hipótese nenhuma, muito menos durante o trabalho, porque é trabalho. E no dia eu evito beber café, não bebo Coca-Cola, porque, querendo ou não, cria muco. Entendi. Então isso acaba deixando a voz opaca, a voz fosca. E se você quer ter uma boa performance, um bom desempenho, não adianta que, toma um gelado, que não existe isso. Dá uma quebrada. Não existe isso. É o pessoal que usa de artifício para poder beber durante o expediente. Entendi. Né? É isso. E aí, nessa brincadeira, quantos anos de carreira já? Estamos indo pro 6º ano, graças a Deus. Caramba. Já tá novo ainda na música. Tem muito que calma. Mas já tá tirando onda. Obrigado. Nego velho, eu vou pegar aqui o pequeno presentinho para você, um pequeno souvenir. Vou passar às suas mãos. Uma honra ter você conosco aqui. Muito obrigado por ter aceitado o convite. Eu espero que tenha uma parte 2. Você é um cara que eu sei que tem muita história para contar, mas o nosso especial é curtinho. Uhum. Você que está assistindo aí já se inscreve no canal, compartilha esse vídeo. Não esquece de seguir o Erick nas redes sociais, está por aí, ó. Valeu, Erick. Recebo muito aqui, obrigado, a canequinha. Renato. Meu irmão, queria que você deixasse aí suas considerações finais. A câmera é sua, pode ficar à vontade. Muito obrigado. Agradecer ao pessoal do Uma Parte. Muito obrigado pelo convite. Pode falar redes sociais? Pode falar então, tudo que você quiser. Você que pode me dar força lá nas redes sociais, no Instagram, Facebook, YouTube, Twitter, TikTok. Ainda não, hein? Pelo amor de Deus. Casado. É @oficial Erick Morais. Erick com CK, Morais com I. Segue lá que eu te sigo de volta. Tamo junto. É isso. Erick, mais uma vez, muito obrigado pelo papo. Foi um prazer. Prazer é meu. Você que tá acompanhando aí, semana que vem eu volto com mais um músico de Iguaba Grande. Tamo junto, fique com Deus e até a próxima.